Fala galera, hoje eu estou com o violão da Giannini, esse aqui é da série Start, né? Ele é o SF14 Sec N, ou seja, é o natural e ele já tem um prezinho aqui, ok? Pode ver de pertinho aí. Então, para não faltar nada, nós vamos pegar aqui a descrição do violão todo no site da Giannini, né? Para a gente saber o que tem de fato aqui. Então, o tampo é Leading, lateral e fundo Leading também, braço é um basswood, tensor bidirecional, então tem um tensor aqui dentro, é importante, tá? Porque esse aqui, por exemplo, eu vejo com a corda bem alta, tá bom? Escala em Mepo, escurecido, comprimento da escala 650 milímetros, cavalete Mepo escurecido, equalizador GN3T, 3 banda com afinador, IP10, pestana em ABS, cor marfim, largura da pestana 48, então esse aqui, para quem está acostumado com o violão aí de 43, esse aqui já é um pouco mais largo, né, o braço. Rastilho ABS, largura da pestana, não, largura do rastilho 80 milímetros, acabamento vernizante, brilhante e tal, corda 010 e beleza, é isso, né? Agora, dá uma olhada no violão, é um violão bonito, ele é flat, né? Então cabe muito bem no seu corpo. Aqui, ó, é o jack, já vem com o jack de saída, já vem com a bateriazinha. E é isso. Tarraxas. Aí, ó. Gente, essas tarraxas aqui é para aço, tá bom? Então é um violão para iniciante, ou seja, você vai começar a tocar, tá precisando de um violão e não quer nylon. Esse aqui é um dos baratinhos. Eu vou deixar o link aí para vocês na descrição. O link, ele é fabricado na China, tá? Assim como a maioria deles, né? Então, eu vou deixar o link aqui. Que preço que é um violão desse no mercado? Em torno de 480, 500 e pouquinho, tá bom? Vou ligar também para ver se o prezinho é legal, né? Ele tá desafinando, porque eu acabei de abrir a caixa, né? E já peguei e coloquei aqui pra gente tocar. Então, ele tá desafinando. É o seguinte, galera, é um violão que, se você puder levar num profissional para ele dar uma abaixada nas cordas, dar uma reguladinha, uma reguladazinha, vai ficar bom. Para você que gosta de braços mais largos, esse aqui tem o braço mais largo, beleza? Então fica a dica de violão. Vou ligar ele aqui na mesa de som. Eu estou usando uma VS2 Pro V06, essa mesa me permite ligar direto no smartphone ou na câmera, no computador, ou como eu quiser. Eu deixei um cabinho aqui, vamos plugar nosso cabinho, né? Aqui o jack é P10, então ok. Vou ligar direto na mesa e vamos ouvir o som do violão plugado aqui. Para isso eu vou desligar este microfone para ele não captar nada aqui, tá ok? Está com um pouquinho de efeito, né? Eu vou zerar o efeito, ó.
vou colocar mais efeito. Ok, galera, então esse aqui é o violão da Giannini plugado, tá ok? Você pode utilizar aí para começar a tocar e tocar bem, né? Vou mesclar os dois, o microfone e o violão. Assim, pessoal, eu acho que é um violão para você tocar muito bem aqui na frente, tá? Beleza? Quando vem para essa região que já começa a ter aí afinação de um violão para iniciante, beleza? Então fica a dica aí, Start, né? SF14, os links eu deixo aqui na descrição, assim como o link do microfone, da mesa de som, que você pode plugar direto no seu smartphone. E não se esqueça, se comprar um violão desse, pede para um profissional dar aquela reguladinha. Se talvez for necessário também trocar as cordas, colocar uma corda boa para você tocar bem, tá bom? Giannini, mais de 125 anos aí no Brasil, com violões para você começar, para você que é profissional, para diversos tipos de público, beleza? Deixa o like, não se esqueça, se inscreva também no canal, para que a gente traga mais vídeos e você possa curtir mais review aqui de produtos. Fui! Tchau, tchau!